Mano, o Gal, ele era, mano, ele. Fazia meiuca pra Moleque, eu rapaziada. pergunta pra ele aí, rapaziada. Eu e o Gal no Aí, futebol, quando nós mano. jogou junto lá, nós ficou acho que umas 2 horas e meia na quadra sem sair, parceiro, porque o nosso time não perdia, irmão. Aí, E tá o Gal guardando tudo, distribuindo. Pique o Ronaldão fenômeno, tá ligado, pai? aí. Caralho, mano. Eu tô te falando, velho. Só. O Gal jogou uma. O Gal não cansava, irmão. Eu juro pra você, velho.